Na live é porque deu certo, né? Já entrou, nós estamos online. É. Gente, entrei ao vivo, pessoal. Desculpa. Acho que ainda não, ele vai entrar só na hora. É, porque tem um delayzinho, né? Não, não entra, não. Ele entra... Quando clica? É. Não foi ainda. Não, tudo bem. É que tem um delayzinho. Ah, vamos esperar o pessoal, né? Adentrar aí da live. Você ficar online. Não, não, né? Deixa, peraí. Eu acho que não, deixa eu ver. Olha lá. Tô falando lindos é porque tá dando pra ver a gente. Oi? Tá dando pra ver a gente? Abaixei. Gia, entra lá no YouTube. Tô vendo meu... Gia, não é pra ver story não, Gia. Estamos ao vivo! Ao vivo! Vocês estão ouvindo? Oi. Que cara... Aí, tá ao vivo mesmo. Entrou. Tá bom. Pera, deixa eu botar certinho aqui agora. Bom, beleza? Pessoal, boa noite. Boa noite. Para quem recebeu esse link aí aleatório de alguma conversa no WhatsApp, nós somos a banda Tuyo. A gente integra um trio brasileiro de música e nós estamos nesse momento vivenciando mais uma etapa do lançamento do nosso segundo álbum de estúdio. Chegamos sozinhos em casa. Exatamente. Hoje a gente pôde usufruir aí da versão deluxe, que está nas plataformas. E faz tempo que a gente tem feito um mistério a respeito de qual seria essa empreitada aí. E finalmente chegou o dia de dividir com vocês um momento muito especial. O que a gente está vivendo hoje aqui é também usufruir dessa ferramenta, Red Carpet, disponibilizada para a gente pelo pessoal do YouTube, com a orientação da turma do YouTube Foundry, inclusive realmente. Um beijo para todo mundo, para toda a equipe que está acompanhando a gente, principalmente a Mariana. Beijo! Então eu vou contar para vocês um pouquinho de como é que é esse processo, para vocês entenderem tudo. Pra depois ninguém ficar perguntando. Isso mesmo. Brincadeira, pessoal. Pode perguntar quantas vezes quiser que a Laiane vai responder. De novo e mais uma vez. É. Sempre vai ser diferente a resposta. Muito bem. Contando aí com as iniciativas disponíveis para que artistas possam exercer, levantar seus trabalhos, a gente fez a inscrição em um edital disponibilizado pela Petrobras Cultural, em 2018, acompanhadas de um profissional renomadíssimo aqui em Curitiba, Bernardo Bravo, juntamente com seus companheiros de profissão, o Fredinho e a Bina, da Santa Produções e da Tertulha Produções, e a gente sentou juntos para escrever um longuíssimo projeto, ainda em um tempo em que não havia apocalipse, em que a gente pensava o tempo, a vida, a música de maneira muito diferente. Nem imaginava, né? Não tinha nunca ideia. Ninguém, né? O projeto que a gente escreveu tinha como objetivo difundir, de alguma forma, o nosso tipo de linguagem. A gente queria falar sobre poesia, por isso, inclusive, o Papo de Poeta aconteceu. Sim, que era o primeiro movimento para começar a realizar esse trabalho. Uhum. Quem aí acompanhou o Papo de Poeta, escreve nos comentários. Eu fui, eu tava. Sensacional. Foi bastante bacana. E aí, a segunda etapa desse projeto seria a realização de 8 espetáculos pelo Brasil. Claro que, nesse momento, 8 espetáculos é tudo com o que a gente sonha quando vai dormir. Mas ainda é sonho, né? Para esse sonho se tornar realidade, quero lembrar também que depende de muitas coisas. Mas seria muito interessante, vai ser muito interessante... Se todo mundo aqui online com a gente, ou os que vão assistir depois, levarem a sério a campanha de vacinação das cidades de vocês, fazerem uso apropriado de materiais aí de segurança e se protegerem, porque além de permanecer vivos, a gente também quer muito tocar, né? Com certeza. Mas vai ser massa tocar pra você. Está se cuidando, está colaborando com a campanha de vacinação da sua cidade. Vacine-se. Vacine-se.
mascare-se. É, e aí, o que que acontece? Ai, gente, foi horrível, a gente ficou triste, né? Porque não ia mais poder tocar. Qual não foi a nossa surpresa quando a gente resgatou conversas que a gente teve com dois grandes amigos, cada um aí, um que não conhecia o outro. É, com o Rodrigo, a gente teve a seguinte conversa. Ele falou, poxa, por que a gente não faz um negócio aí diferenciado? Tava afim de fazer um videoclipe, mas não queria fazer um videoclipe, queria fazer um... Eu falei, peraí, vou te mandar o disco. Então, assim, o que já tinha escutado uns 2 anos atrás, um ano atrás, sei lá, um tempo atrás aí, antes de vocês, o disco, eu falei, vamos pensar nisso, vamos amadurecer isso. E eu lembro que a gente conversou, nem nome a gente tinha pro negócio que a gente queria fazer. É, eu fico empolgada, vendi a ideia pros meninos, aí pensei, tá, vamos descobrir como é que a gente consegue fazer, né? Se dá pra fazer de celular. Porque a gente não tinha recurso. Guarda essa conversa. Uns tempos atrás, nós fomos... Muito tempo atrás, a gente tava tocando lá no Rio de Janeiro, no show do Baco. A gente tava todo mundo muito empolgado, muito feliz. Após a apresentação, nós ingerimos aí uma série de bebidas que... Uma certa quantidade que deixa a pessoa efusiva. E nessa efusividade, a gente conheceu, ao vivo, uma pessoa de quem a gente gosta muito. Na época, a gente só se conhecia pelas redes sociais. Acho que talvez o primeiro contato tenha sido um Orkut, não sei. Não tinha Orkut mais, já tinha acabado, eu acho. É, enfim, internet, né? A gente conhecia a Laís. Laís da Facebook, era isso que eu queria lembrar. Caraca. Nossa, desculpa, pessoal. Enfim, a gente conhecia a Laís do Facebook, de frequentar um ou outro grupo ali que celebrava a banda Tuyo, não somente a banda Tuyo, mas também a banda Simonami, que foi a época que ela conheceu a gente enquanto artistas. Sim. Acontece que a Laís estava aí nesse show, né, como eu falei, e ela falou, ô, véi, sou eu, Laís Dantas. Falei, Laís do Rio, conheço você, do WhatsApp, Facebook, que massa que você tá aqui. Acontece que a gente se deu bem logo de cara de primeira, né? Eu que fui mais conversar com ela lá e tava perdida, não sei onde, já tava perdida em outro canto. Eu sei que a gente tava tão assim animada. Depois eu vi, encontrei com a Laís, foi muito legal, mas foi depois. Depois desse dia. Ai, gente, que aventuras a gente vivia antes da peste. Aí o que acontece foi que a gente ficou entusiasmada e ela falou, velho, eu estudo cinema. A gente tava falando sobre música, engatou um papo, a gente começou a falar sobre música, arte, cinema, sei lá. E aí ela falou, cara, eu estudo cinema há muito tempo, tenho uma bagagem pra carregar, mas eu acho que eu ia me sentir feliz mesmo, era dirigindo um videoclipe da Tuyo. Eu falei, que um videoclipe da Tuyo? Vai dirigir vários. 1, 2, 3, quantos tiver pra fazer, você faz. Ela, ah, umzinho só, já tava feliz. Kkkk. A gente nem sonhava em lançar, ou chegamos ainda, ou sonhava, sei lá. Aí eu sei que tinha o Rodrigo aqui, no sul, no Paraná, esperando a gente pra fazer esse videoclipe, que não é documentário, que não é show, que não, que, mas que é todas as coisas. E a Laís lá no Rio de Janeiro, e são pessoas que a gente, com quem a gente se relacionava muito. Quando o Ber e a Bina e o Fredinho falaram, gente, não tem condição de fazer show. Na hora fez um plim. E veio a ideia mais doida do mundo. Nossa, que oração. Tô falando sem parar. Tá aqui, amiga. Ah, tô bem. Só passou 6 minutos. Enfim, então, antes até de discutir esse filme, quero deixar aqui em destaque como são importantes os mecanismos públicos, os poucos que ainda restam, para que a gente consiga democratizar, ampliar, difundir... manifestações artísticas que estimulem pensamento crítico, que estimulem... Ai, tô parecendo uma... Mas eu acho bem bonito. Fala mesmo, fala. Porque vai. Pense na coisa... Tô nervosa, tô ansiosa, porque nós somos uma banda que conta apenas com as grandes amizades que tem, que são muitas, com a vontade de realizar coisas, apenas. E... ter a misericórdia do seu público. Exatamente. Principalmente. A misericórdia e a compaixão. Exatamente, de seu público.
E aí o que acontece é poder observar essas movimentações. Nós sabemos, nós temos aqui a plena consciência de que o que a gente está vivendo hoje, está vivendo agora enquanto um grupo musical, enquanto artistas, é raro, é difícil, é uma ferramenta bastante elitizada, demora muito tempo para acionar. Mas eu entendo que nosso papel enquanto artistas é estimular tanto o público para que consuma, quanto as marcas para que invistam, quanto o Estado, do jeito que for possível, na situação em que estamos, que invista e que a gente torne cada vez mais populares episódios como esse. É, além de agradecer a equipe da Petrobras Cultural, que através da Lei Rouanet fez com que esse projeto fosse possível, também quero deixar um beijo de carinho junto com os meus companheiros para um outro edital que a gente, que a gente também foi ai, que nervosa! E o YouTube Foundry. Lembrando que esse disco também é fruto de um edital. Enfim, eu espero que, enquanto cidadãos, nós estejamos fazendo o melhor uso possível desses recursos e providenciando para outros cidadãos, que são vocês no caso, a oportunidade de usufruir de espetáculos, ainda que em privação nas nossas casas. Chegamos Sozinhos em Casa é um disco bastante importante para nós, nosso segundo disco da carreira enquanto Tuyo, e foi muito especial para nós, bonito poder contar também com a presença da Xan e do Luiz, que fizeram parte com a gente da saudosa Simonami. Então, entendo esse momento como um momento muito... Nossa, parece que eu tô inaugurando um barco, né? Pega uma tesoura! Gente, eu tô muito feliz! Me sinto carregando uma bigorna nas costas na hora de soltar essa sentença a respeito de felicidade, porque parece que não é um tempo para felicidades. Não dá pra se permitir, porque é muito... É injusto, né? Parece injusto. Mas eu espero que vocês estejam todos guardados em casa, que aqueles que perderam entes queridos nesse momento se sintam confortados de alguma forma, apesar dos pesares, e que esses relatos, essa obra, essa empreitada... provoque e conforte cada um de vocês. Isso que a gente está fazendo hoje é uma iniciativa dessas equipes de produção, da Santa Produções, com a Tertúlia Produções, da Let's Gig, que é a equipe que trabalha com a gente, Trovoa, Listo Digital, CD Baby, BMG, a Destilaria, a Laís, Lucas, Romero, Guigo, Dan, não vou lembrar do nome de todo mundo, tá todo mundo acreditado com louvor, vocês vão observar aí. Tá certo. Eu acho que agora a gente pode avançar, porque explica que, olha aqui, a Maria explica que... É isso. Gente, então o que tá acontecendo? Tô invertendo. Dispara esse link agora para o máximo de pessoas que você conseguir. E vou chamar aqui a Laís e o Cookie. Toda quinta-feira, às 8 da noite, a gente vai entrar ao vivo e vai dividir com vocês mais um episódio dessa série. Pera aí. Cookie, Laís! Os minutos finais dessa live... Senta aqui, por gentileza. Opa! Oi! Gente, essa aqui é a Laís, que dirigiu o filme, que foi o produtor executivo, mora aí dessa situação em que a gente se enfiou. Eu queria muito explicar pro pessoal o que que é, mas... Vai lá, Laís! É isso, tem poucos minutos, eu tô muito feliz, deixar bem claro que era meu sonho dirigir um rolê da Tuyo, tô nervosa. Pediu um clipe, ganhou! Pedi um clipe, ganhei oito filmes. Oito filmes, né? Vocês vão ver oito filmes.
E é um formato híbrido, bem bonito, foi feito com todo o carinho e amor do mundo, pela equipe mais apaixonada do mundo, assim, tava todo mundo muito, muito concentrado, muito querendo fazer, e o que vocês vão ver é o resultado disso, e o resultado de uma fã que virou diretora também, né, do projeto. Então, acho que é muito... Era que o Clayton até comentou, você fez pra vocês. Espero que vocês gostem muito. E é isso, estou muito feliz em realização de um sonho. E protejam os sonhos de vocês, é isso. Que massa. Bom, enfim, acho que a Lil também falou em algum momento ali, tipo, quando eu entrei e... Falar sobre... É até difícil, eu acho que esse era o objetivo. É difícil falar sobre formato, linguagem, narrativa desse material. E que era mesmo que meio que o objetivo era meio que dar uma bugada nesse sentido. Então, assistam aí. Eu tô muito feliz por vários motivos. Feliz pela banda, feliz pela equipe que a gente uniu. Feliz pelo processo que foi, que tá sendo. Muito feliz pela Laís também, cara, assim, coloco os méritos muito, a banda e Laís que fizeram a frente de tudo isso, a gente tá ali ajudando a executar, e muito massa, eu tô feliz, assim, de várias formas, e assistam aí, espero que vocês curtam. É isso. Mandar um beijo pra minha mãe. Minha mãe tá no chat. Ah, eu esqueci de mandar o link pra minha mãe. Gente, alguém faz uma gentileza? Manda o link pra um minha beijo, mãe. Hein. Miriam S. Soares no Instagram. Ó, Soares com Z. Tá muito legal. Falta um minuto. Todo mundo curta aí. Aguarde, peguem suas pipocas. Isso! Senta, se ajeita onde você Ah, uma estiver. Dica que eu dou. Quando você achar que acabou, não acabou. Já viu o filme lá do negócio? A Lia sempre dando spoiler. Spoiler. Assistam, por favor. Permaneçam lá, conversa. Chama os amigos. Agora é a hora de mandar o link pra todo mundo. Falar, ajeita sua pipoquinha, uma coquinha. Já vai começar, hein? A galera estoura os comentários. Estoura os comentários. Dá like na live. Comentários de aí a gente. Nossa, tá frenético. Um beijo, turma. O pessoal tá dando beijo, tá dando tchau, tchau. Beijo.